eu acho que mais nos influencia no Brasil é a natureza que nosso país possui, que é o que mais inspira a nossa criação musical. É uma expressão pessoal nossa, algo que a gente sempre buscou desde o comecinho. Cores e tons, a música do Grupo Ara é como uma força da natureza. Você vai ver aqui no Instrumental Sesc Brasil.
86, eu fui para Londrina para estudar veterinária. Veja só, eu já tocava, mas eu fui fazer veterinária, porque por orientação do meu pai, que achava que eu deveria ter uma outra profissão além da música. E lá em Londrina eu conheci o Dinan, que já tocava na noite. Um dia eu entrei no bar e escutei um som de guitarra tocando uma música do Egberto Gismonti, naquela época. Eu olhei, sentei e falei, nossa, mas ele já tinha um quê especial. Aí eu fiquei alucinada, voltei para casa, peguei meu baixo, que eu não tinha me desfeito dele, voltei e começamos a tocar. E daí nunca mais paramos. É, a gente escolhia as músicas que a gente gostava mais, desses compositores que o Brasil tem como riqueza, e as nossas próprias composições também. Naquela época a gente já colocou dentro do trabalho. Hoje em dia é o que mais a gente faz, o nosso próprio som, né? Thank you.
uma base montada, né? E a gente elabora os arranjos e, logicamente, que tem os momentos onde é totalmente inesperado, é a conversa que a gente tem espontaneamente e aí vai acontecendo.
Zeli é um contrabaixista que toca para a música. Canhoto e cuidadoso, foi dentro desse espírito que ele mandou fazer um instrumento com o luthier americano Ken Smith. A inspiração veio da amiga Miriam Hungria, contrabaixista do grupo Ara. Esse baixo Ken Smith, eu mandei fazer, é um baixo canhoto, Ken Smith, eu mandei fazer depois que eu vi a Miriam tocando, encomendei o baixo e depois de 9 meses ele veio ao mundo. E é esse instrumento que é um instrumento maravilhoso. Mas graças a Miriam que eu tive a vontade de comprar esse instrumento, que é um instrumento americano e belíssimo instrumento. Zeli sabe como usar os efeitos sonoros. Depois de Jimi Hendrix e do disco Sgt. Pepper's dos Beatles, a dança das cabeças no mundo da música mudou. Zeli aceita tudo o que se cria com as novas tecnologias. Para ele, temos que ser modernos, mas sem perder o calor do som acústico e a música natural dos instrumentos. O Dinan trabalha muito bem com os efeitos, né, de os pedais de efeito de guitarra e violão. E acho que essa é uma característica marcante no som dele. Assim. O perigo é exagerar um pouco e tirar, acho que, o calor dos instrumentos acústicos e da execução em si, que a música instrumental, a música jazzística traz, né? É o som natural dos instrumentos e o tocar também, é uma coisa que maqueie muito, ou que fique sobrando muito efeito, muito eco, muita coisa, daí não tem a ver. Então acho que eles usam isso numa medida exata na música deles. Thank you.
essa música muito especial, porque a gente realmente é ligado a isso, né? A cachoeiras, é uma coisa que assim, me alimenta profundamente. Thank you.
Estava buscando um nome para o grupo. A gente já tinha vários antigos, né? Que o trio, a gente tocou em trio muitos anos, a gente teve vários nomes. Mas um dia a gente falou, puxa, a gente poderia pegar um nome que expressasse mais o momento que a gente está, já há tantos anos, a maturidade que a gente alcançou. E eu, a gente comentando, falou, vamos buscar uma música, uma palavra indígena, porque afinal de contas, né? É o povo do Brasil. E eu peguei um livro de significados e palavras indígenas. No que eu puxei o livro, caiu um outro do lado que eu também tinha, caiu aberto na página. Na hora que eu olhei assim, eu vi Ara. Aí eu fui ler, achei lindo a interpretação e todos os significados. Falei, é isso. Ara é isso. E ficou. Ara é uma palavra indígena, tupi, que tem vários significados, na verdade, né? Todo ser vivente, luz, tempo, e um significado que a gente aprecia muito é o esplendor do crepúsculo, que são aquelas cores belíssimas que todas as tardes a gente, em primeiro lugar, você tem a oportunidade de ver de diferentes formas, né? E arara, que é aquele colorido. Então, tudo que é muito colorido, rico de cores e matizes tem a ver com essa palavra. Essa parceria foi também um mero acaso. A gente estava tocando várias músicas. Aí, de repente, ele fez um acorde, me sugeriu uma melodia, aí ele foi cantando, eu fui tocando, a gente foi montando a música juntos, totalmente espontaneamente. E foi a única que, até hoje, foi a única que a gente fez em parceria. Thank you.
obrigada a todos. Uma boa noite. Esperamos revê-los em breve.